Olá pessoal, bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um dia dominando a bolsa. Hoje, dia 11, e é o dia mais legal da semana, pessoal. Chegou aquela sexta-feira. Lucas, tá por aí já? Bom dia. Bom dia ansiosamente aguardado, Perino. Bom dia. Tá certo. Sexta-feira. Você já tá em planos para fim de semana já? Na verdade, o plano por enquanto é dar uma relaxada e não fazer muita coisa, mas quem sabe surge algum outro plano que possa acontecer aí. Tá certo. Então tá bom. Vamos lá, o mercado. Antes da gente passar de mercado aí, ontem a gente teve uma reviravolta no mercado, né? Bolsa Americana chegou a. Começou o dia em forte queda, saiu o CPI, recuperou. Fechou ali, estava quase perto do 0x0, deu uma, até uma expectativa aqui, até comentei ontem, né? É, poderia até dar uma recuperada. E no fim do dia, deu uma zedada aí com a fala do Fed. Eu não vou dar muito spoiler, mas eu sei que você vai falar sobre isso. E, e a gente começa aí com lá fora hoje repercutindo, lá, é, Bolsa Americana com leve queda, e por aqui uma rocha. Essa é a verdade. Mas antes da gente falar sobre essa rocha, solta a vinheta aí, amigão. O dia da decisão, vamos dizer assim, ou o dia da largada, vamos falar dessa forma, está chegando. Ontem nós tivemos mais um dia onde o Ibovespa deu um baile na Bolsa Americana. Bolsa americana que fechou ontem o dia com, se não me engano, 1,80 de queda, e nós subimos. Nós tivemos um dia de alta. Né? Uh, o Ibovespa avançou, ou seja, é, é raro. Se nós pegarmos na história, é, eu ah, me arrisco a dizer que não passa de 10%. Se eu for assim, bem otimista, tá? Os dias que a bolsa americana caiu 1,80 e a gente sobe 0,8, e foi o que aconteceu ontem. Então assim, eu não, eu não imagino isso. Isso aí é raro, assim. É, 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 é pregão para você printar, né? E marcar um evento histórico, tá? Então é isso. É isso que aconteceu. O mercado se aproxima dos 114.500 pontos. É, pro, provavelmente vai, fech, vai hoje tentar. Presta atenção que eu vou falar aqui. Vai tentar trabalhar na máxima. Então, a minha expectativa hoje é que o Ibovespa renove, ou pelo menos intradia é o que está apontando aqui mas intradia renove a máxima do ano, então máxima do ano possivelmente por volta ali talvez do 114, é bem provável que a gente chegue hoje em 114 mil pontos. E o que eu quero prestar atenção aqui com vocês? Ah, pernas E aí vai, vai passar o 114, 500 e tal. A máxima do ano, gente. Ela é um ponto importante. O que está me deixando desconfortável, e eu tenho falado isso, inclusive eu mudei a comunicação aqui, é isso aqui, ó. Tá? Por quê? Porque, para mim, é momento de compra. A bolsa, se a bolsa passar esses 114 mil pontos, se a bolsa marcar mais uma máxima do ano, o Ibovespa como um todo é um ponto de compra. Só que é um ponto de compra, e aí você vai falar assim, tá, o que, que eu quero comprar? O que que tá bom para comprar? Para eu recuperar e etc. Não tem o que fazer se não romper resistência. Então, tá um movimento que horas um grupo de ações avança avançam, hora outro grupo de ações avança, e no resultado final, ninguém supera a resistência. O que a gente viu ontem foi apenas é, eu fiz até um levantamento aqui. Eu quero ter, posso até passar depois da do noticiário, mas não tem papel passando resistência ali. Ontem até a gente comentou aqui no chat: talvez uma SLC, uma Vale, uma CSN que passou. Ontem a Alzheimer também passou, mas uma, uma Agro. Mas você falou, oh, Perino, você já falou uns 5, 6, nomes, mas não passa muito disso. Se você considerar um universo de. 300 ações que negociam hoje, todos os dias na bolsa, nós falamos aqui 5, 6, não passa de 5%. Se você for fazer 5%, dá 15 ações, mais ou menos. Não chegamos a 15 ações que estão na máxima do ano. Então, hoje, o Ibovespa marcando máxima do ano, vamos ver se esse número começa a avançar. É isso que. Vai trazer para a gente alguma sinalização que o mercado começa a destravar valor, tá? O que, que é isso? O mercado começa a entender que as ações na máxima do ano, que é rompendo resistências importantes, né? Eles começam a ver horizontes mais, um horizonte mais otimista, tá bom? Então é isso, 114 é o ponto para ficar de olho e do lado da baixa 110 e 200, continuamos com esses pontos. E agora, Lucas, a bola está contigo, vamos para o noticiário? Vamos lá então, Perina, né? porque sexta-feira, um dia com menos indicadores, menos eventos do que eu esperava, mas ainda assim, com algumas coisas para acompanhar. Para começar, depois minério de ferro ter subido 4% ontem. Hoje ele está caindo 2,3%. É, fechou ali na casa de 149 dólares e 30 cents. Então vamos ver o impacto nas mineradoras esterúrgicas hoje. Ontem não foi unânime. A gente teve vários vale subindo, CSN subindo um pouco. Então vamos ver se isso afeta o setor ali de uma forma um pouco mais uniforme, né? Porque ontem a gente teve alto minério e nem tudo subiu. Uh, nessa mesma linha a gente tem alta de petróleo hoje também. O está subindo 1,14 agora para 92,43. Esse aqui não chegou a perder a casa dos 90. Já voltou a engatar malta de novo. O WTI está subindo 1.13 para 91,06. Esse aqui chegou a negociar abaixo dos 90 faz pouco tempo e já voltou para 91 agora. Então fica de olho também no petróleo hoje para quem for operar commodity. Ou empresa ligada a commodity também. De lado de noticiário, não podia deixar de citar a fala do Bullard ontem, como você já comentou, membro do Fed, que foi, teve uma fala bastante rockish. Uma fala rockish é uma fala que vai na direção de aperto monetário, redução do estímulo. E ele acabou fazendo uma fala nesse sentido que, que mexeu com o mercado americano, o mercado americano fechou em baixa e começou a reagir muito a essa fala do Bullard. Então, essa S&P bateu uma resistência que tinha 4.605, desde então, tem tido uma certa dificuldade para superar ontem é, não conseguiu passar mais uma vez muito por conta da fala desse do Bullard que é membro do Fed. Eu posso posso dar, um, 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 posso dar uma ilustração do que você acabou de comentar antes de você passar para o próximo tópico ou você prefere claro, terminar eu que... e eu mostro? Não vamos lá porque acho que é válido já até ó, é ali. isso aqui ó que o, o que o Lucas acabou de dizer foi o seguinte ó esse aqui ó ah. essa região não passou então bateu aqui e voltou tá a mesma coisa a gente viu na bolsa Nasdaq, no índice Nasdaq. Então a gente tem aqui, ó, só para mostrar para vocês a mesma coisa, tá? E aí o que, que aconteceu? Tá? Junto com isso veio a fala do membro do Fed. E esse aqui é a taxa de juros americana de 10, 10 anos, o famoso T10. Olha que interessante, tá? Uh, o T10 vamos falar assim eu tenho falado essa aqui é uma análise que eu já mostrei para vocês aqui eu quero mostrar de novo isso aqui é o que ele já vinha negociando olha desde 2012 até 2019 até ali o comecinho do covid tá o que, que aconteceu aqui nós dentro desse intervalo vamos falar de sete anos nós tivemos é, o T10 negociando entre 1,40 e 3,30. Tá? Por que, que eu estou falando isso? Porque movimentos de subida de juros né, ou de expectativas na curva de juros ocorreram ao longo desses últimos sete anos e isso não foi impeditivo para a Bolsa subir ou a Bolsa cair. Durante esses movimentos nós tivemos movimentos de alta e movimentos de baixa. Tá bom? A bolsa americana, de 2012 até 2020, subiu. Aliás, a bolsa americana vem subindo desde 2009. Tá? Então, eu quero dizer isso para vocês, esses movimentos aqui não disseram muita coisa. Para nós no Brasil, nós tivemos aqui por conta dos problemas domésticos, de 2014 até 2016, uma queda de juros do T10. E a Bolsa também caiu. De 2016 até 2018, nós tivemos movimento de alta e o juros subindo. O que eu quero dizer aqui não é classificar um com o outro. O que eu quero dizer aqui é que não existe uma regra. tá Não é porque o juros está subindo que necessariamente então a Bolsa não sobe mais. Só cuidado com isso. É isso que eu quero... Eu quero criar... Eu quero... Tirar essa falsa impressão, tá? Então pode ser que, mesmo com juros subindo, a Bolsa continue subindo. Pode ser. Tá? Então, o que aconteceu ontem? Se nós olharmos no curto prazo aqui, a superação de e 1,95 nesta curva de juros, vocês que já, gostam, já acompanham o gráfico e entendem um pouco. Eu consigo perceber que, para mim, esse T10 agora está livre para buscar os três e Então, para mim, nos próximos meses ao, re... ao longo de 2022, ele tem tudo para buscar os três e É isso, Lucas. Ontem abriu-se a porteira, tá? Esse é o ponto é. que eu percebi aqui e eu quero compartilhar com todos. Então, inclusive, esse é até tema relevante hoje. É... Nos Estados Unidos, só para fechar, a gente tem essa fala do Bullard, que fez bastante barulho no mercado. A gente está sendo discutida, a fala foi ontem, mas está sendo discutida hoje ainda, inclusive. A gente tem dois indicadores para sair nos Estados Unidos, que é incentivo consumidor a meio dia e os postos e plataformas de petróleo atividade, às três. Mas a gente falou aqui sobre um membro do FED comentando sobre aperto monetário, sobre inflação. E esse tema também fica relevante no Brasil. A gente teve decisão do Copom e uma ata do Copom nessas últimas duas semanas. Uh, o mercado teve que reagir à ata do Copom, depois que ela foi publicada. E agora as atenções ficam na participação do Campos Neto, que é o presidente do Banco do, do BC num evento a meio de e meia para ver o que, que ele vai falar sobre essa perspectiva de inflação, política monetária, Selic... Então, é mais um comentário de mais um motor da área monetária para monitorar no radar hoje. Campos Neto com um evento ali começando meio dia e meio. É, você, vamos falar não uma seja coisa, um daqui. É, vamos, vamos também aproveitar. Acho que é legal já a gente comentar também. Quem quiser, eu não vou dar muitos detalhes. Eu não sei se você conseguiu pegar aqui, mas eu peguei aqui também para passar para o pessoal. A gente atualizou o cenário macro, tanto Brasil quanto internacional. Acho que é legal compartilhar aqui pelo menos os principais dados que a gente é, que a gente que, que o nosso time macro do Itaú publicou, tá? Então a gente tem aqui, só para passar alguns números, tá? Porque a gente sempre fala de pesquisa foco segunda-feira, né? E então, para quem gosta de, desses números, eu vou passar aqui para vocês as projeções do nosso time macro de PIB para 2022, eu vou falar 2022, tá? menos meio para 2023 mais 1%. Perfeito? IPCA 2022, 5.5, elevamos um pouco mais, éramos era de 5.3, para 2022 e para 2023 também elevamos um pouquinho mais, de 3.3 para 3.5, tá? Um ponto que eu quero chamar a atenção, e isso eu já abro aqui para nossa discussão, que eu vou falar isso hoje, é assunto câmbio. Tá? Câmbio, uh, nosso time macro ainda espera um câmbio de 5,50 para o final de 2022 e 5,75 para o final de 2023. Lembrando, né? Hoje nós temos às três horas da tarde a live de BDR. Tá? Então, quem puder aí. É Sinta-se convidado às três horas no canal do YouTube, eu estarei falando isso. E uh, é legal eu passar isso daqui porque o assunto de BDR, neste momento, com o câmbio para baixo, acaba meio que afetando isso. Então, a gente tem, por um lado, análise gráfica apontando um câmbio para baixo e análise fundamentalista olhando um pouquinho mais à frente um câmbio para cima. Tá? Então, só para passar um pouquinho para vocês aqui. Uh, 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 o que, que a gente está vendo e para fechar esse, esse uh, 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 os números selic né a gente espera uh, a selic aqui encerrando o ciclo tá de movimento de alta em 12,5. e meio tá então acho que esse é o ponto aí uh, que seria ali mais alguns aumentos, um de 5 em maio e um de 0,25 em junho, encerrando o ciclo em 12,5 até, possivelmente aí até o final do ano, tá bom? O relatório completo, possivelmente vocês já devam encontrar no, uh, no nosso site aí. Certo, Lucas? Certo, teve também revisão da parte do FED. Porque agora está muita discussão sobre quantos vão ser os aumentos do Federal Reserve lá fora e qual a magnitude desses aumentos. Então, além de ter revisado tudo isso para o Brasil, ter subido o selic terminal para 12,5, também tem cenário macro global, falando também um pouco mais do, do Fed aqui. É, é, o, é bastante, né? Bastante coisa. É bastante né? coisa, bastante coisa. Review, teve essa revisão do cenário, então tem bastante coisa para se atualizar ali, pessoal. Para quem gosta bastante de acompanhar cenário macro, a gente tem os dois relatórios frescos e com bastante informação ali no site. Boa. É isso aí, então. Então, para quem gosta de uma boa leitura, tá aí a dica. Leitura para o fim de semana, né? É, é um relatório curto, né? Não é um relatório que... Vai demorar aí horas para ler. Não, é um relatório aí não. de 10, 15 minutinhos você já atualiza de uma maneira bastante pontual. Vamos lá então. Vamos para os comentários. Começando aqui com o Marcelo. Perinho e Lucas, poderia comentar os em Minas que apresentou o resultado do quarto tri hoje? Vamos lá, acho que ainda não abriu. Deixa eu dar uma olhada aqui. Os em ontem, ó, marcou máxima e voltou e não fechou na máxima. Né? Então ontem assim, teo, até te, teoricamente fez um falso rompimento. Vamos ver hoje de novo. O mercado tá tá bem tá bem arisco nesse ponto aqui. Então vamos dar uma olhada aqui. Hoje o que, que eu espero? Né? Quem comprou ontem? Stop pode deixar aqui embaixo 1560. Quem quer comprar hoje voltar para cima de 1720 pode ser um ponto de compra ou se quiser esperar a máxima 1760 também pode ser, tá? Acho que esse é um ponto importante aqui para os Minas, mas está na iminência de ganhar ponto de compra. Ó tá na iminência ganha um ponto de compra no no, no no semanal numa expectativa de buscar 23 então eu vejo um potencial de alta para os Em muito bacana o que eu não estou conseguindo entender né então assim você tem alguma, algum cheiro aí do resultado se foi bom se não foi o que que o nosso analista comentou Lucas Lucas? Acho que está no mudo. Ou ele foi pegar uma água. Mas daqui a pouco ele volta aí. Mas vamos lá. É, então, é ficar atento hoje. Vamos ver como é que está o, é tá o leilão. Ah, 0x0. Zero zero. Então, não deve ter tido muita surpresa aí. É, não deve ter tido muita surpresa, não, porque. Está aqui no 0 a 0, enquanto o Ibovespa apresenta uma leve alta, tá? Então, volta a dizer, fechamento acima de 17,20 positivo, dá para falar um ponto de compra, stop aqui, 15,60. Combinado? Bom, antes de eu passar para a próxima pergunta, é, eu quero só falar uma coisa para vocês. Eu quero mostrar o quanto o Brasil está destoando do mercado, tá? Vou mostrar para vocês aqui uma coisa. Essa aqui são aquela telinha que eu utilizo, dos ETFs, né? E essa aqui ó, é a coluna 2022. Então, repara aqui que o Chile está indo muito bem, com 14%. O Peru está indo muito bem, com 15%. cento. o Peru aqui está na liderança até chegar, né? A... O Brasil. Tá? Brasil, aqui, ó, com 15% tá? em 2022. Ah, é, empatou. Vai, vamos falar aqui. Empatou aqui com Chile, né? ah, com Peru. Quer dizer, então, Peru, Chile e Brasil são as três melhores bolsas em 2022. O SP, 5,40% de queda, e assim por diante. Então, o segundo aqui é a África do Sul. E só, se nós olharmos esses ativos aqui, é isso que eu quero mostrar para vocês, né? Se nós olharmos esses ativos aqui, então, se nós olharmos aqui, olha, o Brasil. O Brasil fechou ontem na máxima do ano, o EWZ. O Chile não fechou na máxima do ano. Máxima do ano está aqui, ó. Foi registrada dia 21, ó. tá certo? E. Uh, o peru que são os três que apontam aqui ó ontem beliscou a máxima do ano tá que é positivo então só para dar para vocês aqui que a América do Sul aqui neste início de ano tá dando uma performance muito forte quando a gente olha performance de um ano, o Chile ainda cai 17%, né? O Chile ainda cai 17%, o Peru cai 9%, né? E o Brasil, ó, cai 2,80. Beleza? Só para contextualizar aqui o que a gente vem falando. Paulo, bom dia. Poderia comentar o impacto na bolsa americana e brasileira da inflação e o provável juros, certamente muito inferior à inflação? Então, a gente já comentou um pouco, tá? É, eu acho que tem um pouco de tudo do que a gente já vem falando ao longo do tempo, tá? O que, que é, é? O que que a gente vem falando aqui ao longo do tempo, Paulo? É, eu vou falar o que eu vejo nos gráficos tá bom então assim inflação o que, que impacta a inflação por exemplo commodities impacta inflação então quando a gente olha para inflação a gente vê percebe né esse aqui por exemplo olha aqui é o brent a gente vê aqui o brent negociando né? em níveis 2014, tá? Isso aqui é, são alguns uh, alguns índices de commodities negociados uh, uh, lá nos Estados Unidos, tá? Então só para mostrar para vocês aqui que commodity claramente está no movimento de alta, entendeu? Ó, claramente no movimento de alta, também, ó negociando a níveis de 2014 tá? então você tem aqui um movimento de commodities para cima que na parte gráfica sustenta né? é um impulsionador aqui eu não sou um economista para avaliar o, o, o tamanho do impacto mas lendo aqui né? alguns, alguns indicadores aqui de commodity né esse aqui é um outro aí vem já do é um índice da Bloomberg, commodities também, aponta para cima. tá? Então, também, ó, se nós olharmos aqui, isso aqui é uma tendência de alta, isso aqui é um gráfico mensal, é um gráfico de longo prazo. Se nós olharmos aqui, ó, ele está negociando em níveis de 2014. Então, reparem bem, se nós pegarmos aqui, por exemplo. Uh, eu vou pegar aqui a, a soja. A soja, lá fora, é, aqui, deixa eu ver aqui se eu consigo. Esse aqui é o contrato da soja. Ó, ele está negociando níveis de 2014. Né? Então, está todo, e, e geralmente na máxima. Então, o que está que acontecendo? Você tem... Os gráficos de commodities apontando para cima, que é uma força que empurra a inflação, né? Então, tanto agrícolas como metálicas, a gente tá vendo minério de ferro e assim por diante. Então, é um movimento que vai impactar a inflação. Um movimento que poderia aliviar a inflação, que é o que a gente acompanha muito, é o que? É o câmbio, né? Que traz ali a questão da relação de troca entre os países. Entendeu? É... Deixa ele carregar aqui e eu vou mostrar para vocês. Neste momento, ainda temos um câmbio. Isso aqui é um gráfico semanal. Mas a gente tem aqui um movimento de câmbio para cima, o que também ajuda a, né, a ficar a commodity mais cara para quem importa. Então, esse é o ponto. Né? Então, é aí que está o ponto nessa questão. Você tem dois vetores aqui. Por enquanto, não me perguntem o que vai ser da frente, o que vai ser daqui para frente. O que eu posso dizer é que dois vetores que empurram a inflação para cima estão ainda em tendência de alta né? e firme. tem espaço para cair, ó. Se nós olharmos as commodities, ó, quando a gente olha aqui o, o dxy ele negocia em níveis de 2020, ó. O que que seria negociar em níveis de 2014? Voltar para 80. Então, teríamos que ter uma desvalorização do dólar aqui, ó, para ele estar tá na mesma nos mesmos nas mesmas condições, tá? Aqui do que a gente viu da, da commodity. Talvez aqui eu vou só passar um ponto para vocês, tá? Talvez o que eu tô falando aqui na, na parte fundamentalista ali, na parte econômica, não faz nenhum sentido, tá? De talvez falar que o dxy possa vir buscar aqui, ó. Tá bom? Mas o que eu estou simplesmente te falando é uma análise simples, objetiva e às vezes empírica que funciona. Que é o que? Ora, os ativos de commodities estão caminhando para o que negociava em 2014. Estão recuperando os preços. Esse carinha aqui não está, está na contramão. Se se ele vir para cá, é o que tava, né? em 2014. É só isso, tá bom? Então, o que eu posso dizer para concluir aqui, né, que isso eu tenho condições de dizer é dólar e inflação são dois são duas variáveis importantes na inflação e eles apontam para cima ainda. Herbert, bom dia. Fábio e Lucas, Bradesco, tô comprado a 22 para curto prazo. Vamos lá. Vamos lá. Bom, uh, eu diria para você colocar um stop aqui embaixo. Por quê? Agora esse papel tá dando uma oportunidade aqui pensando aqui em swing trade, tá? Então tá dando uma oportunidade aqui, stop talvez aqui nos 20.95 para fechar o gap. Ontem nós até comentamos isso. Então agora é a hora, tá? Quem sabe vir fechar esse gap. É isso aqui. Tá bom? É isso aqui que a gente está vendo aqui do, do Ibovespa. Tá bom, Herbert? Uh, do Ibovespa, não, do Bradesco. Então, quem quer posicionar em Bradesco, quer fazer um, um giro curto, acho que vale. Tá bem tá bem. Iniciante aqui, mas acho que o stop vale até a pena, 20,45%, é, uns 2%, 3% de stop. Quer colocar aqui um pouquinho abaixo, para tentar pegar esse fechamento de gap. Então, assim, no teu caso, espera. Você tá comprado nos 22,17%. Eu acho que você vai ter oportunidade. Se esse papel vier fechar mesmo esse gap, o oh, Herbert, eu acredito que você consiga sair no 0 a 0 tá? Então, minha dica. Bateu 22.17, coloca um stop curto, tá? Tenta trabalhar ali com o stop já bateu 22.17, já sobe o stop, de repente para um 22, algum fundo ali nos 22, não deixa muito espaço. Porque se esse papel fizer isso aqui, ó, e voltar, né? É isso. Agora, não, Perina, tô de boa, eu quero comprar aqui no curto prazo, quero surfar essa tendência. Então o stop fica aqui, ó. Beleza? Então, bora, vamos para a próxima. Moacir, Perini Lucas, estou posicionado em Cogna, com um prejuízo de 30. Estou querendo trocar por Bradesco. Ou devo aguardar e fazer um preço médio? Lucas, tá de volta? Sim, tá vendo aqui, Cogna, Se ele tá com prejuízo de 30, deixa eu ver de mais vender tetrado. Esse ativo tem tendência de baixa faz bastante tempo, né? Vai aí é o seguinte, trim. eu vou te fazer a pergunta, Lucas. O que, que você recomenda para o Moacir aí? A gente já falou bastante coisa, vai. Vende o nosso acho peixe aí, vai. Vende o nosso peixe. Acho que a gente, o... em termos de desenho, o, o gráfico do Brasil está mais interessante, não né? Tem nem dúvida disso. É... Para ele recuperar agora isso, para sair no 0 a 0 ele entrou mais ou menos ali, pela conta que eu estou fazendo, por volta de 3.90. 3.90 vai precisar engatar uma tendência, de bastante formas acima da média de móvel de 200 já. Então, já nesse ponto em desenho de gráfico, para é... Bradus também interessante que Cogna. Sobre o preço médio, a gente falou bastante ali essa semana, inclusive, sobre isso, né? E aí a parte de venda é nos peixes. A gente fez bastante é reflexão sobre lá. isso, sobre esse médio na compra e na parte da venda. É, acho que o problema de você fazer preço médio aqui, Moacir, é que você vai fazer preço médio de um ativo que ainda não saiu numa tendência de baixa mais estrutural. Tá muito, muito tempo tocando o Médio de 200, sem passar. Agora, até no curto prazo, você pode ficar um pouquinho mais animado, ok, saiu da baixa. Mas o fato é que esse ativo está em tendência de baixa faz muito tempo. Você vai fazer preço médio num ativo que não está com uma posição, um cenário tão bom assim, de médio a longo prazo. Tá? É, eu acho que esse é o ponto do, da Cogna. Então... Eu até pensaria é estopar, se o caso. Vamos fazer Pela uma coisa? Parte. Posso propor uma coisa aqui que eu acho que pode ajudar o Moacir e muitos? A gente já falou isso em outras oportunidades, mas eu gosto de falar disso porque eu acho que pode trazer uma luz no fim do túnel para quem está numa situação igual ao Moacir. Né? É, vamos fazer o seguinte: eu, eu, faço, eu faço o seguinte convite para o pro, pro Julião, que está aí, o nosso back e apoio total. Vamos colocar o link dessa reflexão sobre preço médio, tá? Aí, Moacir, minha sugestão, e a do Lucas também, dá uma olhada nessa reflexão do dia que nós fizemos, a de preço médio. E a gente fez uma outra de preço médio para cima, que também é legal, que vai falar sobre gerenciamento de risco. E aí, eu me convido, e aí, Lucas, você e o pessoal também, fico à vontade se vocês quiserem mudar. Mas sabe o que, que eu queria fazer? Que eu já estava pensando e não fiz. A gente está chegando em 114. A gente tem aqui, eu já separei para vocês, pessoal, eu vou falar para vocês aqui, vou dar uma antecipada, tá? Mas eu e o Lucas, nós separamos aqui, num universo de 300 ações, nós separamos aqui umas 70 ações. Um ponto de compra. Tá? Então, assim, é ponto de compra pra caramba, né? Ou, como diria minha avó, é ponto de compra pra chuchu. Os mais antigos vão saber disso daí, os, os mais novos, talvez esse linguajar aí é um pouco mais novo. Você já sabe? Você já ouviu isso, essa expressão? Já. Claro. Opa, então tá bom, já tá mostrando. Essa aí tá, já é uma daquelas que é. Pois é, eu ainda não estou na né, época de entendeu que é muito bem um NFT, mas é a expressão de ouvir. Tá certo, então tá bom. Então, só para vocês terem uma ideia, as que têm potencial de alta, e se nós formos pegar aqui, a gente tem, a gente separou aqui ó, uns papéis que têm um potencial de alta, no mínimo, no mínimo de 50%, a gente tem mais de 45 ações. Então, o que, que eu queria fazer para vocês? Eu queria que vocês deixassem aqui. tá? Eu quero fazer, uma, eu quero fazer um conteúdo completo para esse final de semana para vocês. Eu quero deixar a reflexão sobre preço médio, que é para ajudar investidores que estão, que nem o Moacir, né, nesse sentido. Poxa, eu estou perdendo 30% em tal papel. O que, que eu faço? Então, a importância do que, que é o preço médio sobre a, a nossa ótica, isso é uma opinião, tá? Então. É, ver se faz sentido para você pra, realmente é para vocês refletirem se o que eu falei ali faz sentido então vocês vão olhar a parte de preço médio vão olhar essa parte de preço médio para cima o que, que é preço médio para cima Perina eu já tenho vale é, vale a pena eu aumentar a minha posição isso é preço médio para cima tá talvez não é o caso do OMACI, mas então o que, que a gente fala ali de aumentar a posição. E a reflexão de hoje, a reflexão de hoje, a gente poderia pegar e falar, tá? De. A gente tem aqui mais de 50, mas vamos falar de pelo menos os 15 que estão próximo para romper resistência? E que tem um potencial de alta gigantesca? Que poderia ser uma alternativa, Moacir, né? ao invés de fazer preço médio, dividir, começar a distribuir o capital, no caso seu, de Cogna, e nesses ativos, à medida que esses ativos derem ponto de compra. O que, que você acha, Lucas? Acho uma boa, porque... Você deve ter muita gente comendo a situação ali, eu já vi passando o chat aqui também, que... Pessoal que está comprado em Via Varejo deve estar na mesma situação parecida ali com Cogna. Comprado em Mangalu, deve estar com uma situação parecida. Americanas. Então, que... Americanas, porque vários setores vieram apanhando ali desde metade de 2021. Marisa. Então. Isso aí serve para porque a gente vai falar para o Moacir, mas acho que vai servir também se esse for o seu caso, se você está com um prejuízo muito grande no ativo, enfim. O que você faz a partir daqui? Acho que é uma boa reflexão e a gente pode dar uma lista de ativos para você ficar de olho, caso o mercado que a gente está de olho também. Que a gente também está de olho, inclusive. Exatamente. Então, então, vamos fechar assim. Se o pessoal tiver alguma outra ideia, a gente está aberto também a, a, a conversar. Vamos falar dessa forma. Mas é isso, tá? Então, Moacir, eu acho que vai ser muito legal, porque nós... Nós queremos pegar aqui um problema que você, que você tem, tá? trazer para você conceitos que podem dar outros caminhos para você conseguir sair. E além disso, nós vamos tentar mostrar para vocês aonde você pode começar a recuperar esses prejuízos e uma forma mais fácil, que no meu entender não é fazendo preço médio para baixo, tá? É uma opinião minha, mas eu compartilho com vocês. Então, vamos lá, vamos falar de Cogna. O Lucas já falou de Cogna, então assim, Tendência de baixa por muito tempo. Um então, papel que vem caindo aqui há muito tempo abaixo da média móvel de 200. Isso para mim é um belo filtro para ficar de fora. Tudo bem, você está posicionado, está tudo certo. O que você que tem que ficar atento aqui nesse ativo? Esse papel tem que ficar acima de 2,29. Se ele ficar acima de 2,29, ainda tem uma esperança de pelo menos ele buscar uns três reais, né? Depois de três, três e Agora, passou os 3,50, conseguiu passar esses 3,50, aí a gente pode começar a comemorar. Porque aí ele começa a trabalhar acima da média móvel de 200 e cria-se sim uma expectativa de um movimento de alta mais de médio prazo. Tá? Então, esse é o movimento. 2,29, perdeu? Minha dica, eu vou dar a primeira dica: avalia, começar a se desfazer. Pô, Perina, mas desfazer de 30% é muito ruim. Tá? Minha sugestão. Começa a desfazer. Tá? Não está com cortava de fazer tudo? Faz uma parte. Começa a montar uh, esse movimento. Começa a montar é, a, a desfazer, né? vamos falar assim, da sua posição, para de repente ter um capital para investir nesses outros ativos de uma maneira de diversificar, tá? Para quando o mercado realmente engatar movimento de alta nesses outros ativos. Então essa é a minha dica para você. Horst, bom dia a todos. Vamos lá. Fernando, Perini e Lucas, estava caçando um fundo em via. Comprei uma parte em 405. Qual rompimento dará novo ponto de compra? Quando romper, aumento minha posição enquanto Bom, a gente fez ontem, então já deve estar até aí. Acho que o pessoal já até colocou. Deixa eu ver se já colocou aqui. Acho que tem pergunta para Chuchu aqui. Já, tem, já, já colocou as perguntas lá? Ah, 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 oh, os links? Já. O, já. Os links das outras reflexões estão ali, às 10h24, para quem quiser procurar no chat. Boa. Então tá bom. Então, Fernando, reflexão de ontem. É, aumento minha posição. Eu sempre falo médio para cima. Eu não acho que faz sentido aumentar mais do que 20% da sua posição, tá? Eu acho que não faz sentido. Uh, vamos olhar via. Bom, aqui é o seguinte. É, você comprou nos 405 é? Você comprou bem no fundo mesmo, você comprou no suportão aqui. A minha sugestão é a seguinte: aplicando o que a gente falou ontem, tá? Vamos imaginar aqui. Você comprou no 405. Você vai deixar aqui nos 4.19. Tá? Então o que, que você faria? Eu colocaria o stop em 4.19 e aumentaria, se você for fazer um trade, aumentaria em 20% o tamanho da tua posição quando passar 4.35. Tá? E aí você assista, não sei se você assistiu ou não, mas assista ontem, a, assista a reflexão do dia de ontem falando de preço médio para cima, tá aí já. Vocês vão ver aí nas perguntas, tá bom? Aí aqui 4.40 com stop em 4.19. E o segundo ponto de entrada, aí você pode colocar mais 20%. Aqui ó em cinco reais e cinco, aumenta mais 20% e sobe mais um pouco o stop. Tá bom? Cláudio, bom dia. Analisar Trissul e plano em plano para compra. Bom trabalho e boa sexta. A pessoa não tá não tem compra por enquanto, tá? Infelizmente ainda não. Talvez acima de 7 aqui. Tem que aguardar. Tá fora, tá bom? Plano e plano eu acho que já tá. Essa já está com uma carinha mais legal. Ó. Eu gosto desse gráfico que foi feito, 3,93. Talvez vamos arredondar um pouquinho, 3,95. Esse que foi um pontinho de compra legal aqui. Ó. Se cair mais um pouco essa semana, vai ficar legal tá? a ponto de voltar a subir aqui. Então, eu gosto. Desse movimento, acho que é legal. Mas tem que passar 3,95. Esse está mais perto. E aí o stop você poderia colocar abaixo de 3,48. Hector, bom dia. Por favor, gol. Estou posicionado. Vai subir mais? Vamos olhar. Está na região de resistência. Ó. Eu bateu aqui, ó. 19. Ali, ó. Eu vejo que está um pouquinho travado aqui. Tá? Fazendo uma, uma brincadeira aqui, uma analogia, a pista ainda não está liberada para decolagem. Né? Então precisaria passar pelo menos esses 20. Agora, 19 já é um bom ponto, mas 20 eu acho que destrava mais valor, pelo menos para tentar buscar esse topo aqui. Ó. Tá bom? É o que eu vejo. Se você está posicionado, eu colocaria um stop aqui embaixo. Ó. Se para você é muito alto esse stop, mais curtinho aqui, ó, 18, mais curtinho que isso, 18,40. Fatos e história. Perinha, bom dia. Estou posicionado em Siqueia. O ativo encerrou o ciclo de alta. Vamos olhar aqui. Não, não encerrou. É isso que está que me deixando um pouco. É, que nós vamos falar hoje, né? O mercado está na, né? tá na máxima. E o tá está na máxima. E olha o ativo que ele já deu uma realizada. Né? Se a bolsa estivesse na máxima. Como ela está, esse ativo já deveria ter feito isso. Já deveria estar aqui, já rompendo resistência já aqui, na máxima também. Porque esse papel teve uma recuperação muito forte. Ele está puxando a bolsa também, ele está empurrando a bolsa com força. Essa é que eu olho para a bolsa, eu não consigo entender o que está acontecendo. Então, 16, 17 reais que está aqui é um ponto muito forte. Como suporte, que limita, na minha visão, é, a tendência de alta. Na expectativa desse papel retomar a trajetória autista, tá? Mas por hora, nada a se fazer por enquanto. Então, R$19,90 é um ponto de compra, tá? R$19,90 é um ponto de compra para mim, muito claro, com baita potencial. Eu não sei nem se essa ação está na minha lista aqui. Né? Até a gente pode ver depois, mas eu nem sei se ela está na minha lista. Mas poderia estar acima de 19,90? 19, está tá na minha lista aqui. Né? Ela. Tá, a gente chegou até a falar tá. desse gráfico. É, tem mais de 50% de potencial. Né? Mas não pode perder os 17, ainda é tendência de alta. Tá bom? Radmark, Semin. Vamos lá, bora para Semin. Olha. É duro, né? Porque você vê a vale indo para cima. Rompendo resistência e você olha para a CSN Mineração, você não vê isso, inclusive perdendo a tendência de alta. Está estranho isso. É, é isso que eu falo. Isso aqui é um movimento estranho. Então o papel já perdeu a tendência de alta. Ó, agora é torcer para que fique acima de 6,65 aqui. Se perder, já dá para dizer que entrou em baixa. Entendeu? Esse, aqui, esse papel aqui já perdeu a força. Compra agora acima de 760, mas já está muito longe. Marcos, comentar CESP. Vamos lá. Acho ah, que eu ah, vou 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 usar dar você... exemplo ali CSR Mineração, Perina, porque se você olhar bem aquele gráfico, ele é um ativo que não teve força de ter uma alta para quebrar a média móvel de 200 e começar a ficar com alta ainda mais de médio e longo prazo. Verdade. E a gente viu muito ativo subindo desde o começo do mês e agora pode ver uns caindo no meio do caminho, como agora está a CSR Mineração, que não teve, teve alta, mas não teve uma alta tão forte assim para a gente começar a pensar em posição de médio prazo. Tem toda a razão é bem isso aí mesmo. Bem observado. E a CESP, ó, também está no mesmo nível, né, ó, 24 tá acompanhando, tá avançando, mas tem que passar os 24, média móvel de 200, aí abre caminho para buscar 27. Pode ter um trade aqui, pode. Mas aí talvez mais o intraday, né? Ou até o diário mesmo, mas bolsa tem que avançar. Ó, 24 reais com R$22,60 por enquanto é isso que a gente está de olho aqui neste papel, tá bom? Quem está posicionado, stop, fica ali embaixo dos R$22,64. Combinado? Então, bora para a próxima. Milton, CSN, bom, vamos lá, gente. A gente aqui, vamos colocar aqui um ponto. A gente aqui na carteira, nós não vamos ficar encerrando o papel, porque a gente encerra um papel e troca por outro. Então, agora, quem está posicionado, a venda bolsa chega lá, todo esse cenário aqui, quer trabalhar com stop mais curtinho, para de repente botar no lucro uma parte da, da posição, quer ser ativo, tá então pode dar, já dá para colocar aqui, ó já dá para colocar um stopzinho ó, aqui embaixo desse fundo, ó, que testou hoje, 27,90, se perder, já dá para colocar ali sim, né? Uh, uma, uma um stopzinho, uma parte de repente da, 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 da carteira para colocar no bolso, né? Ah, eu vou colocar no bolso aqui porque já subiu demais. Não sei, um exemplo, né? A bolsa não passou 114 e lá fora deu uma de uma azedada. Tem essa questão da Rússia e Ucrânia, não sei o que vai acontecer. Tem a questão do juros, então... Vou trabalhar, vou botar um pouquinho no bolso para garantir. Pode ser uma alternativa? Pode. Coloca o stopzinho ali e beleza. Nós não vamos fazer nada na carteira porque eu tenho que ter uma outra alternativa. Não é somente botar no bolso. Eu tenho que ter uma outra alternativa que eu acho que é melhor. Então, por hora, nesse ponto aqui, por enquanto, eu ainda acho que eu continuo com esse papel porque eu acredito que o potencial dele é grande. tá? Então, essa é a leitura aqui. Ivem esbolsou reação e acabou vindo para baixo, Ivem exatamente, exatamente. Aí vem eu, esse é o um, é um ponto que eu tenho falado. Sim. Realizou, ótimo, tem que voltar a subir. Já está na hora de começar a subir. A bolsa já fez esse movimento. Ó. Mostrar aqui para vocês. Que eu tô, eu vou mostrar para vocês aqui três gráficos, tá? Fazendo essa análise sua aí, Maurício. Eu vou mostrar três gráficos. É isso que eu quero mostrar aqui. aqui ó. Primeiro, o Vespa bateu, realizou, voltou, tá na máxima. Ó. Eu falei que a bolsa ia buscar a máxima, né? O 114 acabou buscando, está chegando aqui, ó. então ela realizou e subiu. Até aqui nós estávamos vendo: ó, IVem subindo, CSN subindo, CESP subindo, semin subindo. Quando a Bolsa começou a realizar, 2 de fevereiro. 2 de fevereiro, o Small Cap começou a realizar. Bolsa realizou dia 2, dia 3, dia 4 já voltou a subir de novo. Tá? E aí ela voltou retomando a trajetória para cima. Essa retomada da trajetória para cima é aqui que eu estou falando. Não aconteceu no Small Caps, não aconteceu na IVAN. Não aconteceu em Semim, Não aconteceu em Sequoia. Não aconteceu em Plano em Plano. Certo? Não aconteceu em Cógna. Não aconteceu em Bradesco. Então, alguns ativos aconteceu. A ah, aconteceu em CSN, mas na Semin, não. Então, repara que este movimento aqui, desses últimos três, quatro pregões, principalmente aqui de ontem e de hoje da bolsa, é, tá dando uma destoada aqui para gente. A gente já tá vendo uma certa divergência, tá? Então, o que que acontece? Quem comprou aqui nesse rompimento? O stop deixa aqui no 6,44, não fez, não fez fundo aqui ainda, não retomou a trajetória de alta. Então vai ter que esperar, não tem muito o que fazer não, tá? Não tem muito o que fazer por hora, tá? Vai ter que esperar, deixar aqui o stop para ver. Agora, se voltar a subir e passar o 7,70, aí é golaço, aí é ponto de compra, papel já fez o zigue-zague que precisava fazer e vamos embora. Tá bom? Ah, Cristiane, bom dia. Oráculo dos 40. Boa! É, eu quarentei o fim do ano passado. é Isso aí. Obrigado. Bom dia para você também. Edirley, Perina, comentar Itaúz. A gente não comenta Itaúz. A gente não comenta Itaú. Itaú Alpargatas, Dexo, Porto Seguro. Todas as empresas que o Itaú está envolvido de certa forma, a gente evita. Pro conflito de interesse, tá bom? Fábio Molina, BR Malls, a gente está restrito ainda. Alexandre, comentar Amer3, estou comprado num médio de 59. Faço médio, Alexandre. A gente comentou hoje já um caso. Se não me falha a memória, foi do Moacir. E eu, que eu falei agora há pouco, pela pela tua pergunta aqui, eu acho que você já estava já na, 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 na nossa live. Serve para você. Eu sou contra fazer médio, né? Acho que tem outros caminhos para fazer. Então, a mer... no teu caso, é esperar, tá? Pode colocar um stopzinho aqui para começar a se desfazer, ou nos 30, ou aqui embaixo, de 25,50. E eu vejo potencial de subida apreciativo acima de 39,80, tá? Então, esse é o ponto aqui. Tá certo? Esse é o ponto. Tá? E acompanha a reflexão do dia, tá? O trio, o combo, né, Lucas? O combo hoje. Hoje o combo para vocês vai ser: o combo é assistir a reflexão de preço médio, assistir a reflexão de preço médio para cima e não perder a reflexão de hoje. Esse é o combo do fim de semana, né? É, para quem está aí numa situação delicada, de prejuízo, e tentar ver uma luz no fim do túnel. Beleza, Henry. Vamos lá. Preciso de uma boa dica para ganhar dinheiro para comprar meu bolo de aniversário este fim de semana. Parabéns, Henry. Muitas felicidades, muito sucesso. Que o melhor aconteça para você. E eu acredito que o melhor presente para este final de semana é você colocar um pouco no bolso de lucro que você tem na carteira, se você conseguiu capturar algum movimentozinho aí, tá? Então, separa uma parte ali, bota um pouco no bolso e assiste um pouquinho de camarote, porque nós temos boas oportunidades. Eu acho que 2022 é um ano que promete, mas ainda não é promessa. Tá? Eu acredito que, eu vou mostrar para vocês aqui, tem excelentes oportunidades para se ganhar, para se surfar ótimas tendências. Então nós vamos estar aqui para ajudar, mas eu adoraria te dar uma uma, uma uma dica hoje, né? De uma dessas ações que talvez pudesse romper, etc. Mas o que eu tô vendo hoje é aproveita, vê o que você tem no bolso, coloca um pouquinho, não precisa por tudo, não. Coloca só um pouquinho no bolso, né? Alguns papéis aí estão dando essa oportunidade e curta. Teu final de semana e pegue as dicas da reflexão do dia que nós vamos trazer várias. Anotem, tá? Cristiane, setor de shopping. Já tá na hora dos setores, hein? Vamos lá? Vamos para os setores? Depois dessa aqui, eu vou falar de CESP3 e aí a gente vai para os setores, pode ser? Pode, tem o setor de shopping, você acabou de passar, que o Cristiane pediu, mas por enquanto é o único setor que eu tenho, pessoal. Se alguém quiser mandar mais um ou dois para a gente falar logo em seguida dessa análise, fica à vontade, eu vou ficar aqui olhando o chat. A gente falou de CESP6 e CESP3 está muito parecido. Embora a liquidez seja menor, mas está parecido. Está na média móvel de 200. Passou 24,20, abre caminho aqui para buscar esses 31. Tem uma parada aqui em 25, mas o movimento é. É para buscar os 31. Stop para quem está posicionado 22. Se passar aqui, pode subir o stop um pouquinho para 22,50. Vamos para os setores? Vamos lá, setor de shopping. A gente, por estar restrito em Aliança e BR Malls, a gente acaba comentando IGTI 311 e Multiplan. Interessante, né? Multiplan, olha só, no mesmo setor, e esse é um setor que geralmente anda junto. Então, tá batendo aqui 21 e 80 que a gente tinha classificado como um ponto de compra. Bateu, voltou, tá aqui, ó. Tá na mira. Eu esperaria um fechamento, tá? Aqui é um ponto de compra. Só que olha que interessante, aqui é um ponto de compra e abre caminho para buscar 27. Stop seria aqui, tá? Porém, quando você vai olhar o olha a diferença não tá aqui, ó. Né? Então, isso gera um pouco de desconforto da minha parte de sair comprando multiplan. Tá? Mas é isso. De repente, se passar, se fechar acima de 21,80 aqui, dá para pensar numa compra com stop em 20 e 25. E Guatemi. 20,60 tem que passar. Quem está comprado, stop aqui embaixo, nos 17,70. Perfeito? Mais algum setor ou podemos ir? Porque hoje a gente tem bastante pergunta também, viu? O pessoal está animado é. aqui hoje. Mas pediram dois setores aqui, um, inclusive tá o mais de uma pessoa, setor agro. Deixaram ah. aberto, então. Se começar é para a CLC, soja. Deixa eu ver o que mais que a gente não está restrito. CLC, soja, agro, São Martinho está restrito. Aizen também. Você está com a CLC Agro soja? Deixa eu ver aqui. Tem mais algum ativo que dê para colocar? Bom, acho que é isso, Ferina. Esses três. A gente está com alguns sapéis estreitos aí nesse setor, vai ficar um pouco complicado comentar. Então tá bom. Você que manda. Então vamos começar aqui. SLC. Bom, tendência de alta. Esse é um dos ativos que está na máxima do ano. Então, tá firme. Caminha para 52. Eu tenho falado esse setor em especial SLC e agro, que são bons nomes na minha visão para estar lá em carteira no momento, está firme, está resiliente, etc. E tal. Mas pensando como trade, ah, ponto de compra, e tal, Eu acho que o potencial de alta está tão baixo que eu não colocaria, minha opinião aqui, é, eu não colocaria o capital em risco para fazer um trade para de repente sair de 48 para 52 é, e colocar um stop aqui, tá? eu não, não arriscaria isso, eu não faria dessa forma, tá? eu esperaria realmente, eu acho que eu colocaria no momento, a gente tem tantas, no momento, a minha cabeça é, ter ações que estão bem, no médio prazo, e apostar e ser mais agressivo, para tentar gerar alfa, para tentar gerar uma performance acima da média, nas ações que tem potencial de subida, que é, aquelas ações que vão começar a subir quando né, o mercado entrar num clima de oba-oba, vamos falar assim. Eu não acho que são essas ações, tá? Tem potencial, assim, estão super resilientes, são ações que ficaram muito fortes, então elas não ficaram distorcidas, muito pelo contrário, né? Eu acho que num momento de oba-oba a gente tem que participar, é, é, assim, a, eu acho não, é, é assim que eu entendo. Num momento de oba-oba, quando você perceber que o mercado está no momento de oba-oba, é, é buscar gráficos que o mercado percebeu que errou na queda e quer corrigir. A leitura é essa. Então, eu não acho que foi esse papel. Acho que esse é o um papel que demonstra para mim aqui que o mercado está extremamente confortável com ele. Então, meio que já está. É, já reflete aqui a resiliência do negócio, ó. já reflete, ó, o papel está acima da média móvel de 200. está em tendência de alta e de curto prazo, está firme, está na máxima, tá na máxima do, do ano, passou a resistência próximas 31 e 33, tanto soja, tanto a SLC quanto, quanto o agro, a soja é um pouquinho diferente, esse me preocupa se perder 1.280, mas por hora está travadinho aqui, ó por enquanto é isso. Próximo. Aí que apareceram mais dois setores, Pehrans, se quiser ficar atento. Vamos lá. Pelo tempo que a gente tiver, a gente escolhe um. Mas tem o setor de mineração, é... aí é falar das clássicas, várias minas, CSN, enfim. E tem o setor de saúde que apareceu. A gente está com bastante forte ali virado, né, para fusão da rápida Vida com a Matriedame. Então, setor de saúde também acho uma boa pedida. A gente já falou de quase que todas, tá? Eu vou passar um geralzão aqui. Então, ó, Semin tá entrando em tendência de baixa, se perder é 6,65, então é uma sinalização ruim. Vale começou o um movimento de realização de lucros. Não. Perdeu aqui a tendência de alta no gráfico intraday, então abre caminho para uma realização de lucros, certo? Quem quiser botar no bolso uma parte, né, tá? Ah, eu comprei aqui no curtinho, dá para pensar. Csn, a gente já falou a mesma coisa, então assim abriu espaço para uma realização de lucro, já era para, já pode botar no bolso quem está posicionado uma parte, pelo menos. Os minas deu um falso rompimento aqui, não passou, então tem que passar 17,20, talvez um fechamento, mas o mercado aqui está apontando para uma realização à frente nesses papéis. Tá? Que é uma pena, porque eles deveriam andar, né? Os papéis chegaram a romper resistência e deveriam ter andado. Que é o setor esse aqui, né? Eu sei que tem também aqui. sei que tem também aqui papel e celulose, mas é um setor que tinha romp, superado a resistência e ele deveria ter avançado. Recuou, né? Já deixou um topo aqui claro. O que mais? Bom, setor de saúde, então, para fechar que apareceu. Vamos lá. Quais ações você quer falar? Ap Vida. bebida não tem como não falar agora. Vou é, pegar mais duas farmacêuticas, Radiele e Ipera. E o quê? Ipera, que é a antiga, a antiga hipermarcos. Vamos lá. Ap gente. Ó, respeitou aqui o nosso 11,15. É um bom sinal. Quem sabe esse papel aqui, ó. Tá vindo fechar esse gap. Vamos ver. Se fechar esse gap e passar aqui, maravilha. O problema é se ele fecha esse gap e perde os 11,15, aí é perigoso, porque aí pode vir para baixo aqui com força, tá? Mas é isso. drogazil realizou, começou a recuperar aqui, não teve ainda força. Vamos ver. Tem que passar aqui e depois aqui. Eu prefiro comprar Raia acima de 2480, tá? E pera, esse já é um gráfico mais legal no sentido de A e 31 aqui, esse papel abre caminho para ó, média móvel de 200. Fica bem legal. O que seria legal? Seria esse papel vir buscar pelo menos uma região aqui de 29, alguma coisa assim, tá? Quem está posicionado, deixaria o stop aqui, ó, 29,40. Alguma coisa nesse sentido, por quê? Porque se realizar, tem um suportinho aqui, tem um outro aqui, eu acho que você está protegido no processo de realização, que ele possa voltar a subir. Desculpa, gente, vamos lá. E esse é o meu ponto, tá? Do lado da baixa, stop inicial nos 30,40 para quem está posicionado, e 31,50 passando é ponto de compra. Beleza? Seria um ativo que a que pediu aqui para a gente fechar o setor, Blau, para fechar a farmacêutica, mas só mais um ativo, não o setor. Então é um papel que voltou tudo, né? Então, assim, ainda não vejo otimismo aqui por parte dos investidores. Então, o que, que acontece? 39,80 é a resistência principal. Passou isso aqui, tem espaço ah. para buscar lá o 55. Enquanto eu não passar, nada a se fazer. Então, quem está posicionado, deixa o stop aqui nos 29 e aguarda. Não tem muito o que fazer, não. Tá? Esse é esse o meu ponto de vista por enquanto. Beleza? Então vamos lá, Carla Ambipar. Ó, eu gosto desse ponto de compra aqui, ó. Acho que tem uma relação de risco retorno razoável para esse ativo. Eu acho que já dá para pensar numa comprinha. Stop aqui embaixo, ó, 37. É uma comprinha com uns 10%, beleza, mas acho que dá, né? Possivelmente aqui nessa superação de 41,60, a gente já vai ter o Ibovespa acima de 114.500, pelo menos é o que eu imagino. Tá? Acho que dá para dá para pensar nisso. Tá bom? Comentar o gráfico de dólar, Ana Ferrari. nesse de baixa. O dólar está livre para cair até e 4,90. Já falei isso uma outra oportunidade. Então, o dólar está livre para cair para buscar o quê? A mínima ali que foi junho. Assim como o Ibovespa também está livre para subir, para buscar ali a máxima de junho, que foi 130 mil pontos. Então, estão alinhados aqui. Pode ter um repiquezinho? Pode. Isso tudo pode. Tá? Eita. Ai, vamos lá. Então, pode ter um movimento de repique, mas ainda não vejo saída da baixa. Só acima, se porventura. Movimento de alta do dólar passar os 5,40, aí sim a gente pode ver um movimento de sair da tendência de baixa. Mas por enquanto ele vai fazendo zigue zigzags para baixo, é isso que eu acho que vai acontecer. Tá bom, Ana? Vale a pena entrar em CSN ainda? Tem algumas ações a 24,50 e me arrependi não ter comprado mais. Olha, eu acho que não, tá? Eu acho que não. Por quê? Comprou a 24,50, quem está operando, tá? Quem, se você for aplicar, Angélica, eu acredito que ontem você estava aqui, eu não sei se você conseguiu ver a, a, a reflexão do dia sobre preço médio. Né? Uh, quem comprou aqui, e tá querendo surfar, a tendência que pode acontecer até, né? Até os 47, vamos imaginar assim. Tem que deixar um stop aqui embaixo nos 24,45, ou seja, no 0 a 0, Você tá no zero a 0. Então, para você ainda não faz sentido aumentar a posição. Por quê? Porque você vai sair de uma posição que você já está no 0 a zero e o que vier agora é lucro para uma operação que é, você vai aumentar a sua posição, você vai aumentar o risco. Então, se é para aumentar risco, minha sugestão, acompanha a live, acompanha a reflexão do dia de hoje e aumenta risco em outros ativos. Pelo menos você está diversificando, diversifica os setores e assim por diante. Eu ah. acho que até tem um outro ponto aqui na CSN, é que peço de câmara foi 24,50. É, é um pouco óbvio falar isso, mas é diferente você comprar a CSN a 24,50 quando estava no comecinho do movimento de alta e comprar agora, que ela já subiu já bateu mais de uma 200. A está falando de riscos diferentes. Então, eu acho que eu iria nessa linha, mesmo ali linha que o perdi, aumentar a posição, olharia primeiro outros ativos para não acabar, um, ficando concentrado demais, dois, não acabar num, uma parte da alta já foi, você já pegou com a ação que você comprou lá atrás. Então, o risco agora fica diferente. E Então, considerar essas duas coisas em consideração e olharia mais outros ativos agora, pensando nessas duas coisas. Boa. É isso aí. Álvaro manda um bom dia. É João Henrique, comentar São Martinho e Petro. A gente está restrito em São Martinho, então vamos para Petro. O Petro está ali, está querendo retomar a trajetória de alta para buscar o topo. Stop para quem está posicionado em 30,95. Se passar 34,50 é ponto de compra. E 39,60 seria o próximo objetivo. O intraday desse ativo está ensaiando aqui uma alta, ó, não passou a máxima ainda. Quem quiser arriscar aqui, se você quiser arriscar um intraday. Né, alguma coisa assim. Ontem eu falei aqui, ó, nesse rompimento, 32,70. Stop já dá para subir. Pelo menos aqui para baixo, ó, já para uns 32,10, né? À medida que o mercado vai chegando aí nos 114.500 pontos, tá bom? Bom dia. Não localizei o diário do grafista no site do Itaú, não está disponível. Ah, já colocou. Procurou na barra, já já responderam aqui, legal. Perê, Lucas, CPFE não passou, comprei. Me ajuda? Ajudo. E qual foi o ponto que você comprou aqui? 27,95. Esquece você, aquele 27,95 era um ponto que eu estava olhando também. Cheguei até a falar na... Faz um tempo, né? Porque ela realizou, mas eu cheguei a falar aqui sobre compra da CSN. Exatamente aí. Então aqui é o seguinte, ó. Quando você comprou aqui, aonde você deveria ter posto o stop, tá? O certo, você pode colocar sempre no fundo anterior aqui. Né? Mas um, uma, uma questão que eu falo até para ajudar quem está quem buscando. Então assim, você comprou aqui nesse dia. você Está montando a estratégia, que você está no dia no dia anterior. Aí você olha, né? Aí você olha, e fala assim, se passar aqui é onde eu compro. Faz assim, tá? Procura sempre olhar a média móvel de 21 e procura uma mínima, um fundinho que você conseguir enxergar abaixo dessa região. Ali pode ser um bom ponto de stop, tá? Não precisa ser muito abaixo, um pouquinho abaixo só. Ó, aqui tá a média. Pô, tá ótimo. Então você poderia ter colocado aqui, ó, 25,35. Você comprou, a estratégia evoluiu. Legal. A ação está fazendo zigue-zague. Já fez um fundo aqui. Você está comprado aqui. O que, que você pode fazer? Como já está na média, até para você sair no zero a zero, reduzir o risco. Tá? Você pode colocar aqui um, uns 27,75 ou um pouquinho abaixo, talvez uns um 27,60. Para quê? Para eliminar o risco. Primeiro objetivo de uma estratégia gráfica, o primeiro objetivo de uma estratégia gráfica é mover o teu stop para 0 zero a zero. É chegar num ponto que você consiga falar assim, o que vier para mim agora é lucro. Esse é o primeiro objetivo. Então eu acho que nessa estratégia você já consegue fazer isso. Ah, mas 2770 eu vou perder um pouquinho. Não, gente. Você saiu perdendo 10, perder um Meio é praticamente zero a zero. Tá? Então o papel agora abre espaço para buscar essa região de 29,90. E passou os 29,90, pode buscar o topo histórico lá. É isso que você agora pode acompanhar. Estou comprado em Petro com stop em 31,26. Meu objetivo era abaixo disso, mas as recomendações foram sugerindo e acabei ficando. Posso entender que agora o alvo é 34,50? Pode. Pode manter. Tá? Pode manter. E aí você vai subindo o teu stop. Para você é assim que você, é assim que eu faria, tá? Para você buscar os 34,90, você está operando esse esse movimento. Então o que que você faz? Tá? É, seu stop está em 31,26, você está com o stop aqui. É, tá operando o gráfico diário. Pode ser. Pode ser sim. Pode ser sim. Estou comprado em 28,80. Me ajudem na estratégia no diário, por favor. Tá, você comprou no 28,38, e né? Eu falei 27,95 foi o ponto que comprou, mas ali não dá para jogar o 28. Ali dá para reduzir o teu risco. Que, André, é uma é, é um ganho, tá? Pensa sempre nisso. São, são duas fases na estratégia, tá? Importantes. A primeira é zerar o risco. Você está no caminho, você já gerou uma boa parte, você já reduziu boa parte do risco. O próximo passo é zerar o risco. Depois, quando você concluir essa etapa, é o que Depois que você concluir a etapa de zerar o risco, é aumentar os ganhos. E aí você vai deixar a estratégia fluir à vontade. Tá? Vamos lá. Bia Freitas, o Rogers manda uma. Uma, um bom dia aqui. Bia Freitas, Pet, Lucas e Perina. Comentar pets. Vendi na alta e agora quero entrar novamente, acreditando em novo o rally. Boa. Vamos lá. É, agora é esperar romper aqui, 18,95. Ah, a Santa pronta para subir. Peraí, deixa eu ver um negócio aqui que deu. Ah, esse gráfico aqui, ele não tem, ele não é exponencial. A ah, diferença? Ah, bom, aqui, ó. Essa região, é aqui, ó, que você vai comprar, ó. É 18,95. Aguarda, repara. Olha que interessante, de novo, né? Voltando aquela análise que a gente fez aqui, agora há pouco, ó. Ibovespa tá na máxima, tá batendo resistência. Olha esse papel, deveria estar aqui já, não está. Tá testando suporte, inclusive perdendo suporte aqui, ó. Né? Então, é momento para ficar quietinho. Espera, vendeu. Parabéns, aguarda só acima de dezoito e João, comentar vale, a gente já comentou, tá? A gente comentou aqui no setor de mineração, então já tá lá já. Qual seria a tendência para fundos imobiliários? Aí a gente olha o Ifix. Posso dizer do setor imobiliário, tá? É isso aqui, ó. Tá bem, tá dentro de um intervalão aqui, ó. Não passou. Ó. Eu vejo um bom momento de alta, um bom movimento de alta acima de 2,900. Acho que tem um potencial aí bastante bacana. Né, acima dessa acima dessa região. Mas antes disso, não tem muito o que fazer não, tá? Não tem muito o que fazer não, tá? Ainda está bastante bastante fraco, tá? O que, que eu diria para você é, curto prazo? Prazo não dá para falar que está no movimento autista sob a ótica de médio prazo. Porque, ah, porque está acima da média de 200. Não, ele simplesmente voltou. Se né? nós olharmos aqui, ó e voltou aqui para esse intervalo que estava aqui nos últimos seis meses. Apenas isso. Agora, se passar aqui 2,822, aí sim a gente pode esperar esse clima de otimismo aqui para o pro, pro, pro imobiliário. Para buscar os R$ 2.900, mas ainda é muito, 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 muito cedo, tá, Roger? Tá mais ali meio que paradão, né? Eu acho que quem tá investindo em, em fundo imobiliário aqui, de um modo geral, pelo menos é o que eu vejo. Esse ativo deve ganhar, deve ser remunerado apenas aí com o dividendo e não com, com alta dos ativos, pelo menos por enquanto tá parado. Mariana, é. Pessoal, estou comprado em rumo a 24. Devo comprar mais ações para reduzir o preço médio e aguardar uma recuperação? Estou em situação semelhante na Via Varejo. Vamos lá. É... Eu acho que a gente até comentou já, né? Então, a gente tem o combo aí que a gente está preparando, Mariana, para esse fim de semana, né? Que a gente falou, inclusive já colocamos reflexão do preço médio. Reflexão do preço médio para cima, e os papéis que nós vamos colocar hoje aqui poderiam ser alternativas para você o que? Ir se desfazendo e migrando. Então você tem você tem ali 10, né? então você pega três Quando um papel desse a, a, assumir, vamos, vamos imaginar ali. Você pega o que você tem em rumo, por exemplo. Divide esse, esse negócio em três. Então, na hora que um outro papel der ponto de compra, você compra uma parte dessa divisão. Na hora que um outro papel der ponto de compra, você compra numa próxima, a outra parte. E aí, a terceira parte, você fica com rumo, né? Para você não, não ficar com aquela dor de cotovelo se o papel voltar a subir, tá? mas você pode dividir em três, você pode dividir em quatro, dependendo do teu patrimônio, do teu capital, o quanto você quiser dividir, porque opções nós temos aí de muito, tá? Esse é o ponto. Então vamos olhar rumo aqui. Uma tendência de baixa nesse momento aqui, apenas uma realização. Uma recuperação, mas a tendência é de baixa e tem tudo aqui para esse papel buscar a mínima. Tá? Em 13,50, e Então, acho que esse é um ponto aí importante para a gente ficar atento a rumo. Ainda não vejo esse papel saindo da baixa. Quem sabe aqui, passando essa máxima 16,70, a gente já possa ver uma recuperação, mas. Ainda eu vejo um pouco travado para pensar em 24 reais, tá? Você está comprado em R$24,00, você está comprado aqui, ó. Eu não sei se você comprou pós-pandemia ou antes-pandemia, mas está uma situação um pouquinho delicada aí, tá? Jeito tem, mas o mercado tem que ajudar. O mercado tem que entrar nesse clima de otimismo que eu falei. E esses papéis todos aqui que eu tenho mapeado como ponto de compra, aí sim. Dá para pensar. Israel, comentar Cielo. E a gente já comentou, tá? Cielo. A ah, gente... Cielo é um pouco... É um, é, um, é uma tese que, para mim, é parecido com Cogna. Na forma como os investidores enxergam. Por quê? Tem tendência de baixa por um bom tempo. O papel continua abaixo da média maior de 200. Curto prazo aqui, está ensaiando um movimento de recuperação, mas não é consistente ainda. Então, é um papel que quem está com lucro, eu acho que vale a pena encerrar e voltar só quando esse papel se firmar acima da média móvel de 200. Tá? Então, esse é um ponto aí importante. 2,60 é a próxima região de resistência e o stop é 2,15% para quem está posicionado aí quer tentar surfar uma, uma, uma tendência. Luiz Felipe, entregou sua idade. É, me, me, me entregaram aqui, mas o ano passado o pessoal participou aqui do... Aqui no, no nosso bate-papo aqui, o, o, o meu aniversário, e eu acabei revelando aí para todo mundo. Aí. Vamos lá. Enio, Perina e Lucas, quase 114,500. Pois é... E é isso aí, olha lá. 114,380 e agora voltou para baixo do 114 de novo. né? Enquanto isso, o índice small caps deveria estar aqui. Ó. Tá? Era essa a minha expectativa. Então, isso está faltando. Isso aqui é, é a maior parte. Tá? Eu quero mostrar para vocês o seguinte: se a gente pegar daqui, Desta máxima do ano até o topo, tá? uma conta simples aqui, mas é assim que funciona, para vocês começarem a perceber como é que a gente calcula aqui. 2.400 para 3.230, nós temos aí 800 pontos. Né? 800 pontos em 2.400, perto de 30% de alta. Ibovespa, máxima do ano, 113.500 para 131,200. Nós estamos falando aqui de 18 mil pontos. É isso? 18 mil pontos em 113, Lucas, calculadora na mão aí, faz a conta rápida aí. Deixa eu ver qual que é a conta, Perino Catamar. Tô... É, 131 uhum. dividido por 113. 1.1592. Então, então 15,92%. Então, é factível dizer que a, a, as, as joias né, da bolsa estão no índice small caps, tá? Esse é o ponto. Então, assim, em um cenário onde tudo sobe e o destino é a máxima de junho, matematicamente você tem aqui o segmento de small caps com o maior potencial e é isso que eu quero mostrar para vocês ali, algumas dessas ações com um potencial inclusive de mais de 100% de subida não sei se dá para surfar todo esse movimento numa tendência de um gráfico diário mas se você pegar 50, 60% com certeza você já vai outperformar a bolsa beleza? mas é isso aí Enio Estou quase com 50% de perdas, bora aprender, bora recuperar. Olha, 50% de perda é muita coisa, tá? Vou falar para você a real, que é o que eu penso aqui, tá? Você vai precisar de um pouco de paciência. É possível recuperar? É. Não sei se você conseguiria recuperar num movimento... Uh, Desse movimento daqui, ó, daqui para cá. Tá? Algumas ações vão subir mais do que 100%. Tá? Isso eu posso te garantir que vai acontecer. Em um movimento onde o Small Caps aqui vai buscar aqui, ó, algumas ações vão subir mais do que 100%. Qual é o ponto que eu acho que é importante você colocar a partir de agora? Tá? Minha sugestão. Ou melhor. Não vou dar sugestão, não. Eu vou compartilhar visões. E aí você fique à vontade para ver se faz ou não sentido. Tá? Então o que, que acontece? Uh, a partir de agora, esse dinheiro que você tem ele aí investido é evitar colocar mais risco. O que, que é colocar mais risco? Adicionar mais dinheiro. Por quê? Porque primeiro de tudo. Eu, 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 eu gosto da ideia, essa é a ideia que você colocou. Vamos embora aprender. Né? Então assim, começa a entender como é que você vai surfar o movimento de alta, como que você vai colocar ponto de compra, como você vai. E com esse dinheiro você vai começar a recuperar. Então eu diria que não colocando mais risco na tua carteira e os novos investimentos você vai fazendo de outra forma. Tá? É, os novos aportes, enfim, você só vai começar a fazer. Eu faria mais aportes à medida que você começar a ter resultados consistentes na tua carteira. Então, você tinha 100, começou a ter 50. Está com 50, de repente, a bolsa saiu daqui, veio para cá, você saiu de 50, veio para 75, começou a perceber que você está entendendo o gerenciamento de risco, etc e tal. Aí quando você já tiver confortável de tocar sozinho, aí você vai aumentando de repente de novo, tá? Eu acho que tem total condições ainda, só não faria loucura, ou seja, pegar o teu capital e arriscar num, num nome só que, que poderia recuperar tudo. Acho que isso é, é um pouco de loucura, tá? Esse é só é o, é o cuidado, mas é um ponto. Para se pensar também, vamos lá. Bia Freitas, Pirina, fiquei com uma dúvida. Você falou em preço médio comprando para cima, e quando for o contrário, tem uma ação com preço médio de 15, ela está 8. Se eu gosto da ação e tem bons fundamentos, então você já tem. Tá? Você já tem. Parte desse princípio, tá? É, a pergunta que eu te faço é o seguinte: você vai colocar mais dinheiro numa, numa coisa que tá, tá errado? Né? A gente fez essas reflexões. É, eu acho que justamente é isso. Se assim, é, investiu, tá? Vamos pensar num negócio. Se investiu num negócio, o negócio deu errado. Você está com prejuízo. Aí você chegou, você tem mais um dinheiro. Aí a pergunta que eu te faço: surge uma outra oportunidade, um outro negócio, num outro segmento. Por que não tentar num outro segmento? Por que não tentar recuperar de uma outra forma? Ah, mas eu gosto do fundamento. Tá, mas você gosta do fundamento, você já tem as ações. Tá? Esse é o meu ponto. Ah, mas eu quero porque na minha carteira é, eu quero ter 20% da minha. Aí eu estou dando um exemplo. Eu quero ter 20% das ações da minha carteira nessa ação, nessa empresa. Então a minha estratégia é ter 20%. Estou dando um exemplo. Das, a, a, a minha estratégia é ter 20% da minha carteira sempre em. Uh, Sei lá, vamos dar um exemplo. Vai, Magazine Luiza. Aí, a ação eu comprei ela a. Quanto está Magazine Luiza hoje? Para a gente fazer uma, uma referência do jeito que você está falando: reais. Vamos fazer de conta que está R$7,00. Então, aí, você coloca lá, eu comprei ela a 14. Eu tinha 20% da carteira. E agora, a 7 não é mais 20. Ela representa agora 10. Só que como a minha estratégia é ter 20%, eu vou fazer um médio para eu vou fazer um médio, beleza? Você está coerente com a, tua, com a tua estratégia? Se vai dar certo ou não é uma estratégia e faz parte da tua estratégia. O que eu defino aqui pensando em análise gráfica para mim não faz sentido fazer preço médio para baixo, tá? Por quê? Porque você está numa ação que está em tendência de baixa, você vai aumentar a, a, a tua posição num ativo que está perdedor e possivelmente você vai in, investir em um momento que o mercado está ruim. Porque geralmente, quando alguém toma uma decisão de fazer preço médio, é porque está desesperado no preço de aquisição, mas ignora e negligencia o quanto está perdendo e o quanto pode perder. Se esse papel cair ainda mais. Então, essa reflexão que a gente fez, que está aí, que é a primeira que a gente colocou, Bia, que é a reflexão preço médio, lá a gente, a gente tratou sobre esse assunto. Eu faço esse convite para você, tá? Essa é a minha sugestão. E aí você vai entender. Claro que tem outras alternativas, como eu até já mencionei, e. cada um tem um jeito, por exemplo, tem fundos, tá? Eu até já falei isso numa outra oportunidade, mas tem uma forma de balancear portfólio. Existe uma forma de balancear portfólio, e muitos gestores, inclusive renomados, fazem isso, que é, de tempos em tempos eu faço um balanceamento do meu portfólio. Então, Sabe aquela coisa, talvez, uh, muitos de vocês já devem ter ouvido. Olha, eu vou até fazer, eu vou até fazer isso aqui agora. O suitability, né? Vamos colocar aqui Ah, espera aí, deixa eu fazer um, uma coisa mais fácil. Vamos falar aqui disso aqui. Ó. Existe uma, uma estratégia tá, de balanceamento que. Né, eu não sou aqui o dono da verdade, mas é, existe uma estratégia de balanceamento, por exemplo, um suitability aqui, estou dando um exemplo, tá? E aí, aí ele coloca lá, renda fixa. Sei lá, estou dando um exemplo, tá? Isso é exemplo. Renda fixa por 50%. Tá? É, multimercado 20, 25. E bolsa 25. Passou-se um ano, tá? Um ano depois nós tivemos esse resultado. Renda fixa subiu 10% com a Selic do jeito que está, um exemplo. Multimercado subiu 12% e nós tivemos um ano muito ruim de bolsa, caiu 30%. Então, uma carteira que tivesse 100 mil, depois de um ano, aqui teria 55%, certo? Aqui, faz a conta aí, Lucas: 25 mil vezes 12% dá quanto? 5.000 vezes 12 28. vai dar 28. 28.000. E 25.000 menos 30%. 5.000 menos 30%, 17.500. Agora você vai fazer o seguinte. Soma tudo isso aqui, vamos lá. Dá 500, 7 com 7, 7 com 8, 15 com 5, 20 vão 2... 5, 7, 9 com 10. Um é isso? É. 100.500. Então você tem 100.500. Aí o cara faz o rebalanceamento. Pô, o meu suitability é ter isso aqui, ó. Então o que, que ele faz? Ele voltou para 100 mil. Tá, eu vou arredondar aqui. O que, que ele faz? Ele pega 5 mil da renda fixa, joga para cá. Pega esses 3 mil da Muda Multimercado e joga para cá. Ele está fazendo o quê? Preço médio. Para manter isso aqui, ó preço médio para baixo. Então, não é que eu não sou contra, mas eu sou contra na forma como muitas vezes são apresentadas. Eu não acho que é errado fazer preço médio. Isso aqui é uma forma, né? eu estou falando aqui de portfólio. Né? Mas isso aqui poderia ser ações, como eu acabei de falar para você. Não, eu quero ter, por exemplo, 20% da minha carteira em consumo. E de consumo eu adoro, por exemplo, a Magazine Luiza. Estou dando um exemplo aqui. Então, a tua estratégia ela pode ser flexível. tá? É, só que o que eu vejo na maioria das pessoas é assim: Ah, Perina, eu tenho aqui o papel a 15, pô, se eu comprar. Papel hoje está 8, pô, se eu comprar metade do que eu tenho, ou se eu dobrar a minha aposta, olha que legal que eu fiz. Eu reduzi o meu preço médio de 15 para 9. Olha que vantagem que eu fiz. Eu vejo muitos investidores fazendo isso, e isso para mim não faz sentido nenhum. Então eu sou contra essa estratégia com esta finalidade. Tá? Mas eu mostrei aqui um exemplo de uma estratégia, por exemplo, que faz sentido. Você fazer de repente médio para baixo. E aqui eu estou colocando, eu coloquei isso aqui, bolsa. Por exemplo, ele pode ser, ele pode até ter ativo dele, por exemplo, como BO, BOVV11. Um exemplo, tá? Mas essa, essa forma de balanceamento que eu coloquei aqui, ela pode ser também na carteira de ações. Olha, eu defino que eu tenho X ações, X% em Consumo, X em mineração, X em tanto, e a cada três meses eu rebalanceio, ou a cada quatro meses eu faço um novo balanceamento. Perfeito. Mas aí você tem uma estratégia por trás, você tem um porquê fazer isso e não simplesmente porque você quer abaixar o preço médio. São coisas um pouquinho diferentes. Eu espero que eu acho que eu consegui dar mais uma direção aí para você refletir legal tá bom eu acho que só adicionar um ponto aqui que a gente falou bastante de preço médio essa semana e deve fechar a reflexão de hoje com com o como né mas a gente falou de preço médio para baixo falou de preço médio para cima e nas duas situações é, eu tive que usar uma expressão que é difícil justificar o preço médio ou seja o preço médio é uma ferramenta que tem que fazer a maneira correta como o Pedro falou se vou por exemplo uma questão de balanceamento Aí não tem como fugir, preço médio é justificável, faz super sentido você rebalançar seu portfólio, ainda mais que passa um tempo de vida ali começa a ficar com uma proporção um pouco mais pesada em renda fixa ou renda variável, enfim. Acho que o problema mesmo está muito no preço médio, acho que o prender deve é pegar muito, falar com muita gente, como eu também falo, que acaba querendo fazer preço médio para evitar sair de um ativo que está em tendência de baixa para reduzir. Uh, o preço médio de compra e ficar com aquela impressão de que não tem que ficar mais fácil recuperar o ativo agora tem tá mais fácil de eu sair no, no, no lucro então acho que eu só queria reforçar essa mensagem que é uma ferramenta ela por si só não é ruim nem boa é a forma que você usa e que, a, é que infelizmente a gente vê muita gente usando o preço médio como uma forma de se manter um ativo que às vezes não vale a pena ou aumentando o risco demais pensando que ah não agora o ativo vai e aí compra mais de um ativo que já foi boa parte da alta Pensando em não ficar de fora de moto que vem vir depois, a gente até falou um pouco sobre isso, né com o tema de fomo. Então, uh, tomar um pouco de cuidado do porquê que você está fazendo o preço médio. Eu sei que às vezes fica a impressão que a gente é muito contra a ferramenta, mas lembrar que é uma ferramenta, tem que ver por que você está usando ela. Boa. Bom, vamos lá. Seguindo aqui. A Letícia fala de GNDI, eu acho que já não dá mais para entrar, né? Já foi, né? a até GNDI. É... que vem... Para, né? Isso, não vai ter nem como falar agora, porque segunda-feira vira rapidida. Então, ótimo. Então passamos aí, passamos a bola. Vamos lá, para a próxima. É, Márcio, comentar ML34. Vamos lá. M34. Por hora aguardar, tá? Tendência de baixa. Acredito que passando essa região aqui, Márcio. 52,80, podemos pensar no movimento de alta, sim. Tá? Aí, para buscar aqui em cima. Fora isso, fica fora. Antes de passar 52 aqui, ficaria fora é, desse papel. Se você já está posicionado, stop aqui embaixo. Tá bom? Cash. Comentar. Parece lateralizado. Dá para ganhar dinheiro nesse caso? Eu acho que não. tá? Porque o que acontece é o seguinte. Você vai correr um risco muito forte. O papel tá, tem uma volatilidade absurda. Ele está de lado e na minha visão a hora de você ganhar dinheiro na cash tá? eu acho que é, é, é dinheiro mesmo no sentido de potencial de subida é acima de quatro reais então acima de quatro reais eu já vejo esse papel por exemplo com um grande potencial de buscar oito eu vejo esse papel com grande potencial de repente de buscar 12. aqui entendeu então eu acho que assim nesse momento não faz muito sentido Ficar operando aqui, topos e fundos, res, é, é, hora suporte, hora resistência, para ganhar 3, 4%. Não que isso seja desprezível, mas é, é, eu acho que você é correr um risco desnecessário aonde tem uma baita janela de oportunidade que não é agora. Então é, é esperar, para quando no momento certo você atirar direitinho. É, Álvaro, meus parabéns para você e Lucas, sempre nos orientando bem. Obrigado. Sua live de BDR é hoje, 15 horas, confirmado. Confirmadíssimo. Pessoal, estou posicionado em SLC com certo lucro. Só não realizei ainda porque o nível do ABV já está acima do topo histórico. Meu stop está meio apertado. Convém manter o papel? Ah, então aí é o seguinte: uma coisa que você precisa ter em mente, tá? Só para alinhar a sua estratégia. Você está aqui com o papel por causa do ABV. Ai, olha, legal. Só que você quer passar o topo histórico e está com stop curto é uma, é uma alternativa, mas se você está vendo aqui o OBV com o topo histórico, eu diria que ficaria mais vamos falar assim, coerente colocar um stop em 44,50, porque é aqui o stop que pode demandar de você para você para dar condições para o papel passar o 51,90. Tá? Acho que essa é a única coisa aqui. Ah, é, é o único ponto aqui que eu chamaria atenção. Rafael, Perina, que fazer quando no gráfico diário a média de 5 está virando para cima, mas no semanal tá para baixo. É, aí é o seguinte, você vai. Eu, não, eu utilizo a média de 5 aí só por. É, só por é, é, ilustração mesmo, tá? É, eu não gosto de, de usar a média de 5, porque ela é muito curta, tá? Assim como leading, né? como indicador. Eu acho que ela é muito curta. A média de 5, o que eu gosto de olhar? É, por exemplo, talvez se você quer uma média muito curta, é, tem aquela média de 9 que muita gente usa, eu acho que ela funciona bem no gráfico diário e no gráfico semanal. A diferença aí é o período que você está olhando. Né? É claro que é melhor você trabalhar, tá? Eu diria o seguinte, é claro que é melhor você trabalhar sempre quando as duas médias apontam para a mesma direção. Você pode ponderar isso. Então, quando a média semanal, que é sempre a mais forte, tá para uma direção e a mais curta tá em outra, você pode ponderar que ali tem um risco maior naquela estratégia. Dá para tirar essa conclusão. Então, isso você pode fazer. Então, de repente, você entrar mais leve, de repente, não entrar, enquanto o mercado estiver nessa situação, de repente, não, não entrar em tantas operações. Você pode fazer esse filtro agora geralmente quando as duas estão apontando para a mesma coisa aí é muito legal tá vamos lá Roberto bom dia quero comprar meal vamos lá Roberto dois e tá stop eu acho que eu não acho que ainda dá para. Eu acho que aqui é risco colocar em 2,55, tá? Eu colocaria aqui embaixo ainda, em 2,40. Tá bom? É Esse é o meu ponto. Mas por enquanto, é isso. E primeiro objetivo em 3,30 e depois 3,90. Comentários e Minas. A gente comentou, tá? No setor de commodities. Valdemar, entrada para BEPAC. Ó, vamos ver. Esse é um papel também que a gente está de olho, né? 2495 é o ponto da entrada, se passar é ponto de compra, stop em 22,10. e ótimo. O que não pode acontecer nas próximas semanas é esse papel perder isso aqui, ó. Aí joga uma, vamos falar, hoje é sexta-feira, né? Joga aquela água no chope, como muitos gostam de dizer, né? Então, perde a graça. Então, para mim aqui Bonito, é um papel que tem um potencial de alta bacana 25 para 32, 7 reais ali, muito em linha aí, um pouquinho acima do que o Ibovespa tem para, para, para entregar, mas tá indo muito bem. Tá, tem que passar 24,95. IRB, a gente tá restrito. Não podemos comentar. Muito boa ideia de 15 ativos com potencial de valorização. Vamos nessa. Setor agro comentar. É setor de minera a gente está falando aqui dos setores a bolsa é tipo a bolsa é tipo o Brasil à espera do Messias não esse que está lá antes esperávamos 109 agora 104, 114 então esse ponto que você colocou você tem toda a razão eu esperava 109 e eu falei sobre isso no 109 né e eu vou dar só uma, uma coisa o que, que mudou nessa análise tá que eu não esperava que não estava no meu radar. Né? O 109 aqui, ó, aconteceu a superação no dia 26 de janeiro, entendeu? Então, o que que aconteceu aqui no dia 26 de janeiro? No 109. Só que o 109, o que eu tenho falado aqui no dia 26 de janeiro, é, foi um rompimento de um grupo seleto que foi Vale, bancos e Petro, tá? Quando a gente olha para o índice small caps, no mesmo dia, 26, olha o que aconteceu aqui. 26 foi esse. Ó. Ele estava saindo da baixa. Ele estava saindo da baixa. Então, não foi um movimento onde todo mundo estava entrando em alta, ou a maioria estava entrando, entrando em alta. Então, precisou sair do 109, caminhar para o 114 para reposicionar. O restante das ações que agora está em alta, rompeu aqui a reta, voltou, fez aqui, vamos falar aqui um pullback e agora tem que retomar. E digo mais: do jeito que está aqui, tem grandes chances do que? Do Ibovespa passar o 114 e esse cara aqui não. A gente mostrou diversas ações. O que tem mostrado uma certa resiliência. e o que eu tenho falado que a gente vai ganhar vocês vão ganhar dinheiro bastante dinheiro surfando essas ações que eu vou falar aqui agora. não que nas outras não vão ganhar, vão ganhar também, mas a cereja do bolo vai ser essas ações em um cenário de otimismo. Claro, colocando stop, sendo né, mas é aqui que vai ser. Tá, então, acho que esse é o ponto. Ronaldo, dá muito trabalho ficar acompanhando as operações de trade. O Itaú precisa criar um fundo baseado na análise gráfica. Olha que boa ideia, hein? Já pensou como que seria legal? Ficaria até uma coisa interessante, né? Ter um fundo de ações de análise gráfica. Ia ser bacana aqui. Vou propor para o pessoal aqui. Vamos lá, quem sabe? Perina e Lucas, ações da Itau Corretora temos as indicações de potencial de valorização. Meu questionamento é a formação do preço justo indicado. Essa, essas indicações aqui, além do depende de qual que você está falando, tem o guia de ações da corretora que quem faz o cálculo são os nossos analistas e eles projetam né, o valor justo que é calculado através de um fluxo de caixa descontado, tá? Uh... Mas, mas é, tem o consenso de mercado também, que é, é aí uma, uma mediana dos analistas, acho que é da Reuters, se não me engano. Vamos é, lá. o consenso Henry. Reuters fica ali no site. Isso. O Henry manda aqui o, a diquinha de hoje, a gente já vai falar já, já, já felicitei pelos, pelo aniversário antecipadamente. Zuleide, Sebave. Sebave a gente já comentou ontem. Mas vamos repetir aqui, e tá bem esticada. Acho que quem tá posicionado nela, legal, bacana, mantém stop ali, ó, nessa região de 17. Talvez um pouquinho aqui, um pouquinho abaixo aqui, ó, 16,70. Quem tá querendo sair dela já, botar no bolso, stop em 18,60. Fora isso, mantém e vida que segue. Bom, auditoria de fundo melhor que fazer as operações ao vivo? Hum, não entendi muito, mas tem auditoria de fundo melhor que fazer as operações ao vivo? É, operações ao vivo é. Vamos lá, é, Perina. Se ainda não comentou, Porto Seguro, a gente acaba não comentando. A gente já explicou. Te agradeço aí a compreensão. Semim a gente já comentou. IGTI 3, a gente comentou também, a gente comentou no segmento de shoppings. Só que eu falei a IGTI 11. Vamos falar da 3 então. Então a 3 é R$3,50 tem que passar para dar ponto de compra. Fora isso, stop para quem está posicionado 295. Beleza? Alambraga, Braga, Nubank. Vamos olhar. Nubank, no BR 33. Bom, está começando a desenhar uma alta aqui. O que? Fez o topo, corrigiu. Agora vamos esperar aqui uma realização. Faz um fundo, e quem sabe a é retomada. Como o gráfico é novo, eu ainda prefiro esperar os 11,90. Ainda vejo esse ativo em formação de preços, tá? Então, ainda eu vejo esse ponto aqui. Então, esperaria um pouquinho mais. Por enquanto, ainda cedo, tá? Esperaria um pouquinho mais. Tá certo? É... Marcelo? Temos percebido que cada dia temos alta em um determinado setor e no dia seguinte logo uma baixa no mesmo. Qual a sua leitura a respeito? Então, a minha leitura, é, eu tenho uma eu tenho uma forma de ler o mercado, às vezes, ela é bem ela é bem assim objetiva e ela parece, às vezes, chula, tá? Mas às vezes dá certo, tá? Que é o que? Quando você percebe um negócio desse, a, a leitura para mim é. Quando eu não entendo nada do que está acontecendo, eu fico de fora. Eu não procuro. Para mim, tá? É, análise gráfica, eu sempre costumo defender isso. Tem que gritar nos olhos. Você tem que olhar um ativo e ver e falar assim: isso aqui é um baita ponto de compra. Se você olhar para um ativo e não consegue ver isso, por exemplo, que nem o Nubank aqui. Eu não consigo ver um baita ponto de compra. Então não tem compra. Eu uso essa forma simples de analisar. Então, quando eu vejo isso, Marcelo, eu eu olho e falo assim: nossa, como está confuso. Eu não consigo identificar o que está subindo. A bolsa está subindo e você me fala assim: o que estava levando a bolsa para cima? Eu não consigo. Eu só consigo identificar que Petro e Vale estão subindo, porque essas estão na máxima. Mas o resto, né? A gente viu o semim. Dá para falar que é setor de mineração? Não, porque semim tá caindo já. Então, dá para falar que é o setor de petróleo? Nem sempre. A Aprio tá subindo, mas enalta não tá. Então, a minha leitura é bem assim. Quando eu começo a perceber e vejo uma hora sobe, uma hora cai, uma hora sobe, uma hora cai, que não tá claro de onde está vindo esse movimento, eu concluo que o mar não tá para peixe. Ah, mas pode ser que tem peixe. O peixe tá lá, tá? É realmente, o peixe tá lá, mas eu não tô conseguindo ler. Então eu fico fora. É, Bezerra, CESP meia, quero comprar em um bom momento. A gente já comentou de CESP meia hoje, tá? Mas vamos lá. Vou passar aqui. É vinte é o ponto da compra, tá bom? Perine B 3 pode comentar? Posso? Por exemplo, a bolsa. Está lá nos 114 mil pontos. Vamos ver B3. Ó, B3 não está. Bolsa tá na máxima do ano. E B3? Não está. Então, é isso aí que você tá, acabou de comentar, Marcelo. 14,85 tem que passar. Se passar, ponto de compra, stop em 13,30. Analisar a mera e via que mostra um potencial de crescimento no curto e médio prazo. Então... Via 3, eu vou dar os dois pontos de compra, tá, Sérgio? Via 3 é o seguinte, 5.40 é o ponto para isso aqui. Potencial de crescimento, tá? O que é potencial de crescimento quando você fala isso? São números melhores, são expectativas que os analistas vão ter da companhia de que os próximos trimestres são melhores. Isso é um movimento eu vou falar entre curto prazo, já migrando para um médio prazo. E essa tendência, na minha visão, apenas acima de e 5,40 para Via e para Americanas. aí que eu fiz errado. E para Americanas, acima de R$ 40,00 ali, R$ 39,70. Tá bom? Compra programada em FIIs. Como definir os mais rentáveis? Vilmar, tem um relatório da Larissa. Toda, todo mês ela publica atualiza os fundos com os dividend yield, os dividend yield passado tá Acho que você pode ser pode ser aí um bom um bom caminho para você seguir tá Carlos Perina e Lucas comentar pecar Lucas eu vou maratonar aqui vou terminar essas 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 todas essas perguntas não vou deixar ninguém na mão hoje hein? tudo bem daqui a pouco tô no tem... pique tô no pique de sextou hein? <laughs> vamos lá que daqui a pouco tem a reflexão ainda também vamos lá 23 e 80 tá viu o Carlos aguardar 23 e 80 stop aqui ó 21 então tá posicionado repara gente bolsa tá na máxima eu volto a falar isso para vocês bolsa tá na máxima o que que era para tá agora esse pap... algum papel Pega esses últimos papéis que a gente colocou aqui, ó, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nenhum deles está aqui, ó. Mas a bolsa tá. Aí você me fala, peraí, né? O que, que tá levando a bolsa? Aí eu respondo, Marcelo, não sei. Ora, um setor sobe, ora, outro cai, Então. Vai vendo, ele vai, vai. A bolsa está subindo no diferencial, não está subindo numa tendência. Isso é horrível. Para quem opera análise gráfica, esse é um cenário horrível, porque você tem a sensação de que a bolsa está andando e você está perdendo o movimento. E você não está. Não tem nada rompendo resistência. Estou com uma planilha aberta aqui, não tem nada rompendo resistência. Minto. Tem um papel que rompeu a resistência. Múltipla. Só a bolsa está na máxima do ano. Aqui, ó. Nesse momento bateu 114 ali agora. Máxima do ano a bolsa. Ó. Entendeu? Não tem papel rompendo resistência. Aí, surfar o um movimento com uma carteira direcional é horrível. Tá. Jean carlo Fundo Perina. Ó, oh, quem sabe, hein? Já pensou, gente? Vamos lá, vamos torcer. É, Sebáv, a gente comentou: fique de sextou, foi boa. É, vamos lá, vamos de sextou aqui. E bom, perguntas aqui. E aí, eu vou fazer o convite para gente falar da nossa reflexão do dia. Ou seja, quais são os ativos. Com maior, com maior, não. Quais são os 15 ativos mais próximos de dar ponto de compra e com bom potencial de, de alta? Então, vamos colocar aqui: 15 ativos com bom potencial de alta. Esse vai ser o nosso tema para a nossa reflexão de hoje. Vamos lá? Então, vamos lá, gente. O primeiro deles já está na nossa carteira. SSN. É o então, CSN tem um potencial de alta muito interessante. É, quem está fora, eu acredito que vale a pena se manter fora ainda e ficar de olho acima de 29,35. Então, 29,35 para 47, nós temos aí R$ reais mais de 50% de potencial. E se passar 29,35, stop inicial em 25,70. Tá certo? Então, esse é um ponto bastante interessante aí. Um outro ativo que me chama a atenção é Sequoia. Então, segundo nome, Sequoia. Tá? Eu vou pintando aqui, aqui só para a gente marcar os 20, os 15. Sequoia. Sequoia, informação: 15,60. Tem um potencial para buscar 29,35 se passar aqui. Stop inicial: aonde você poderia colocar? Tem esse sufundo aqui, mas acho que dá para colocar um pouquinho abaixo. 13 e 30. Então, Sequoia, segundo nome da lista, 15 e 60. Eu não fiz aqui os melhores, eu fiz aqui os que estão mais perto de romper resistência. Próximo nome, Ser Educação. Ser Educação tem ali, ó. Um baita. Re... Uma boa perspectiva aqui ó tendência de alta Qual que é o ponto da compra 12 e 10 stop para quando acontecer abaixo de 10 e 70 Qual é o potencial de subida lá a máxima de junho repara que a todos os papéis os objetivos que eu vou colocar estão alinhados com o maior Otimismo do mercado. Então, qual é a lógica que eu estou utilizando aqui? Ora, se o mercado vai subir para o nível, se abre caminho para subir para o nível de maior otimismo de 2021, eu vou buscar o maior nível de 2021 para esses ativos. Que no caso aqui de Sequoia foi junho e está em 29. Ser junho que foi 19. Então de 12 para 19, R$7,00 mais dá mais de 50% de ganho aí também. Um outro nome aqui. Lucas, você vai contando aí os nomes, né? Aper... contando para ver se tá batendo 15 mesmo. Tá. Isso, vai contando aí, tá? aper 3. Alper Consultoria, é um outro ativo, vamos lá. Junho de 2054.

16:30 passando ponto de compra, stop, pode colocar aqui embaixo, ó, Baixo de 13,90. Potencial de subida. Ó, mesma coisa. Agosto. Quiser colocar aqui julho? Tudo bem, mas vamos colocar aqui 24. 16 para 24, R$ 8. Reais, 8 reais em 16:30, 50%. Outro plano e plano R$3,95 aqui, ó. Vamos lá. Junho, R$7,00. 4 para 7, 3. Papel a R$4,00, mais de 50%, algo em torno aí de R$70,00. Beleza. Via, via varejo. Ai, Perino, eu quero muito comprar via varejo. Gente, não precisa comprar agora. Tá? Vamos lá. Via varejo. Comprar aqui cinco 5,40. quarenta. Máxima de junho, dezesseis, duzentos por cento de ganho. Tá certo, não tem necessidade. Toca web. aqui já está começando a colocar um pontinho de compra aqui eu vou eu tenho marcado em dez e mas eu vou ser mais conservador eu vou colocar aqui ó tá 1190 porque aqui eu já me garanto que esse papel emplacou esse movimento de alta. vamos lá Junho 28 reais 12 reais, para 28 14, mais de 100% de subida. Não preciso comprar aqui, ó. Compra nessa máxima, ó, que é esse fundinho, 11,90. Tá? Vamos para a próxima. é um papel que a gente acho que nunca comentou aqui. Traders Club, é isso? TC. Um outro ativo aqui, ó. Tem um potencial de alta Bastante interessante aqui também, ó. 6 e 20. 6 e 20, vamos lá, junho. R$14,00, ó. Mais 100% também. Stop, aonde vai pôr o stop? Começa com stop aqui, ó. Só se 6 e 20 Começa com um stop aqui embaixo. É um stop alto? É um stop alto. É um stop aí de uns 20%, quase. Tá? Mas é isso. Vamos para a próxima. Uma construtora. MD, MDne. Vamos lá. Júlio.

Esse é um papel que começa já alguns papéis aqui já começa, tá um pouquinho mais longe já, né? Aqui é um papel que tem um potencial de subida, olha, se a gente pegar aqui julho, julho nós vamos chegar em 10, o papel tá 3, né? Vamos lá. Tem duas entradas aqui, tá? Nesse papel, a primeira dá para pensar aqui: ó, 3 e 35 Com stop mais curtinho. o stop mais curtinho aqui em 2,80. Tá? A segunda, aqui ó, você pode dividir em duas entradas. Mesmo que se você quiser esperar os R$3,94, não tem problema. Tá? Pegando aqui junho, estava em 11 Então, mesmo que você compra aqui a R$ 4,00, para 11 tem mais de 200% aí de potencial de alta. Tem quantas aí já, Lucas? Agora foram 10. Tá. Wiz. R$ julho, 19, 100% de ganho potencial, né? Stop, pode colocar aqui, ó, em 7,90, tá? Nesse fundinho aqui, ó, 7,80. Tá bom? Não podia deixar de falar dela, né? Magalu. Ó, Não tem necessidade. Pode ser aqui, 7,75 ou até nos 9,10, tá? Pode até ser nos 9,10, mas 7,75 já dá. 7,75 com stop aqui, 6,14. Qual que é o potencial? Ó, julho, 24,80 também, tá? TCSA A três, tecniza, TCSA A três, tecniza ó deixa eu dar uma limpada nisso aqui. Pronto, então ó. R$ 4,18. Tá? Stop inicial aqui embaixo. Ó. Tá bom? Potencial de alta. Ó, junho. R$ 9,00. Mais de 100%. Show. Show 3. Time for Fan. Outro ativo também, ó. R$3,95 aqui, ó. Stop, se isso ocorrer. R$3,30. É um stop alto? É, é um stop alto. Mas qual que é o potencial de alta? Julho? Ó, vamos pegar aqui, ó. Julho, R$7,00, ó. Tá bom? Última. Isso aí. Agora foram 14. Clear Sale. Ah, então. Também, ó. Julho de 2000, aqui, ó. Agosto, 30 reais. Topinho aqui, ó. Bonito. 11,90. Na hora que romper, 9,80 o stop. Tá certo? Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Espero que possa ter, é, trazer para vocês é, que eu acho que existe uma saída para quem está com bastante prejuízo. Tem bons ativos aí, mas eu procurei mostrar para vocês que, embora o Ibovespa, neste momento, esteja tá dando aqui para a gente a sensação de que agora vai e, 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 e vamos embora 114.600. Nós acabamos de falar de 15 ativos que nenhum deles bateu a resistência. E a gente fica aqui ó, nesse aguardo. O que está que rompendo resistência hoje? Né? Esse é o ponto. Acho que essa é a grande pergunta. O que está rompendo resistência hoje? Tá? Então, tem muito papel aqui para a gente pensar em compra. Vai ter oportunidade, mas não tem. Nenhum papel aqui está. Está rompendo resistência, rompendo máximo ainda. Vamos ter que aguardar mais um pouquinho, porque boas oportunidades tem aí. Eu desejo a todos um excelente uma excelente sexta-feira, um excelente final de semana. Aos, in, aos aniversariantes, curtam bastante. E segunda-feira estamos de volta. Um grande abraço, pessoal.